Oi, gente, tudo bem com vocês? Pietra Mesquita aqui da Caras, para te contar aí uma notícia um pouquinho chata, um pouquinho complicada, que tem a ver com a Rafa Kalimann. A nossa querida ex-BBB fez um desabafo aí no story do Instagram, falando que estava tendo a sua privacidade invadida, né, desde que saiu aí do BBB. Inclusive, ela falou que as pessoas param para tirar foto, para filmar, em frente ao portão da casa dela e que ela não tá tendo privacidade nenhuma. Uma situação bem chata, né, gente? Vamos falar aqui. Então, se você quer saber de tudo, se você quer ficar aí por dentro, quer saber os detalhes desse desabafo, vem comigo que eu vou te contar. Bom, gente, não é novidade pra ninguém, né, que a Rafa, ela sofre aí com alguns problemas de ansiedade. Inclusive, ela já compartilhou com seus fãs que já teve crise de pânico, enfim. E ela tenta sempre evitar, né, esses gatilhos pra não ter a sua ansiedade aí prejudicada. Bom, mas nem todo mundo, né, tem esse senso, assim, de que algumas atitudes podem provocar, podem prejudicar outras pessoas. E é exatamente isso que a gente vai falar hoje, porque a Rafa Kalimann postou aí no seu story um desabafo sobre uma situação bem chata que ocorreu aí dentro da própria casa dela. Ela disse que desde que saiu do Big Brother Brasil, ela e a sua família tá tendo aí a sua privacidade invadida. Ela contou que mora num condomínio e que a casa dela no condomínio acabou virando aí um ponto turístico, porque as pessoas vão no portão pra tirar foto, pra filmar. Eles até tentam tirar foto das pessoas que estão dentro da casa, gente. Olha que situação. E não parando por aí, tá? Além disso, ela disse também que os corretores de imóveis, quando vão apresentar, assim, alguma casa para as pessoas, eles sempre colocam a casa de Rafa como realmente um ponto turístico, como se fosse valorizar o imóvel ali do condomínio. E aí as pessoas param, tiram foto, filmam. Bem complicado. Ela também contou que as pessoas vinham colocando a cabeça naqueles muros de plantas, sabe? Pra enxergar o que, que o pessoal da casa dela tá fazendo. Confere aí o story que ela mostra o que, que acontece de fato. Tá rolando uma situação meio chata aqui em casa. Eu tô tremendo, ó. Porque sempre que acontece, me dá crise de ansiedade. E é uma coisa que eu tento controlar muito, porque vocês sabem, enfim, já passei por pânico e várias outras coisas. E eu faço o que eu posso pra que esse gatilho não venha. Desde que eu saí do programa, a gente tem perdido muito a nossa privacidade aqui em casa. As pessoas vêm aqui no condomínio, eu moro no condomínio, elas vêm no portão da minha casa. Tem gente que olha aqui dentro por aquelas coisinhas das folhas, entendeu? Tem gente que passa ali na porta e coloca o olho dentro das gramas ali das folhinhas pra olharem aqui dentro. Bom, depois de todo esse desabafo aí no story do Instagram, ela pediu pros fãs pararem de fazer isso, para terem respeito, né? Porque, gente, é a privacidade dela e da família dela. Até porque ela disse que as pessoas que moram com ela também têm perdido aí a privacidade. Inclusive, as primas estão deixando de tomar sol pra não serem assim expostas. Pois é, a todo momento ela frisou que isso é uma invasão de privacidade muito grande e que precisa aí ter um limite nessa relação entre fã e celebridade. Bom, gente, afinal, convenhamos aqui entre a gente, não dá pra ela não se sentir à vontade dentro da própria casa, que é a casa dela. Bom, infelizmente, depois do desabafo aí, né, de Rafa, a gente também descobriu que a ex-BBB, Paula Von Sperling, ela também sofreu esse tipo, assim, de invasão de privacidade. Olha o que ela disse. Imagina que eu passei, já que não moro em condomínio. Não era famosinha e em uma cidade pequena. Esse assédio passa e diminui. As pessoas se acostumam quando não formos mais novidade na região. Bom, gente, depois, a ex-BBB aí ainda propôs uma solução meio inusitada pra Rafa Kalimann, porque ela disse que era pra Rafa convidar as pessoas pra entrar na casa dela. E ela ainda completou, olha só o que ela falou. Tudo que somos e temos é graças a eles que não vêm pra nos fazer mal. Pois é, mas é complicado aí a gente abrir a porta da nossa casa pras pessoas que a gente não conhece, assim, né? Enfim, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de saber o que tá acontecendo, essas atualizações. E claro, não se esqueça, se inscrevam no nosso canal pra ficar por dentro de tudo que tá acontecendo no mundo dos famosos. Um beijo e a gente se vê. Tchau, tchau.